Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. E nesse episódio, nós estamos atrás de mais pistas da máfia. Mas antes, eu quero falar com uma coisa, sabe por que ela tá nos seguindo? Você parece que está trabalhando duro. Encontrei alguma pista? Eu estou atrás de alguém. Então você está atrás de algum sem-teto. É uma boa ideia. Eles devem saber o que se passa pela cidade. Eu não encontrei nenhum por aqui, mas deve ter algum na área subterrânea. Subterrâneo, eu não gosto dessa ideia, mas devemos checar. Ok, vocês ouviram ela, vamos checar. Tem garotas com uniformes de outras escolas aqui. Enfim, eu sei exatamente de que ela tá falando, eu já vi esse cara antes. Ele deve estar por aqui. Não, calma. Ali, ali está o nosso cara. E aí, mano? Qual é desse olhar assustado na sua cara? Tem algo a dizer pra mim? Eu quero um trabalho de meio período. Um trabalho de meio período? Você não está falando de um trabalho comum, hã? Aceite minha dica. Não faça isso. Eles vão arrancar cada centavo de você com ameaças e extorsões. Alguns dos meus amigos caíram vítimas desse esquema. Aquela máfia é do mal. Como você os encontrou? Eles vão chegar eventualmente você se você continuar andando por essa área. Mas apenas que você saiba evitá-los, irei ensinar como diferenciar eles das outras pessoas. Eles usam frases esquisitas, palavras em código, sabe? É assim que eles se comunicam entre si. Enfim, cuidado se você ouvir alguma coisa esquisita desse tipo. Eles vão se aproximar de você durante o dia. Eles são meio opressivos quando se trata de adolescentes. Ok. Oh, temos uma mensagem. Como está indo? Consegui encontrar alguma coisa? Talvez um pouco. Ah, então você conseguiu encontrar alguma coisa. Como esperar de alguém como você, Jack? Por que não juntamos as informações que temos até agora? Eu começo. Supostamente algum cara perto da estação está falando sobre algum tipo de drogas fortes. Eu não estou levando muita fé, mas eu vou dar uma olhada. Enquanto a mim, eu ouvi que alguém estava oferecendo um trabalho com um bom pagamento na estação. Aparentemente, eles miram mais em garotas, então eu vou dar uma olhada pra ver do que se trata. No meu caso, eu soube que as pessoas estão dizendo coisas estranhas num beco atrás do arcade. Alguma coisa sobre gelo e vegetais, ou coisa sobre que vai nevar amanhã. Hã? What? Neve? Neve amanhã? Eu vou dar uma olhada, apenas por precaução. O arcade fica na rua central, certo? Tá legal, isso foi estranho. Eu não faço ideia de qual deles leva para o real. Deixa eu procurar pelo lugar mais suspeito. Pelo que me pareceu aqui, o lugar mais suspeito. Drogas fortes. Atrás de garotas. Na. O lugar mais suspeito é no beco, atrás do arcade, na pista do Yusuke. Ainda mais porque ele disse sobre gelo e vegetais. Que aparentemente, se aquele mendigo estiver certo, são códigos e. Oh! Espera! Aquela é a Carmen! Ela tá. Ó. Oh. Será que o Rissi. Eu não. Ah. Legal. Eu nunca vou ficar contente com Persona 4, né? Até em Easter eggs eles me desapontam. Eu só queria ver a Carmen naquela roupa aí. Anne? O que você tá fazendo aqui? Foi mal, Jack, não tem nada aqui. Mas olha, tem pessoas procurando pra fazer uma gravação de vídeo. Mas acho que isso é apenas para modelos. De qualquer jeito, não tem ninguém aqui. Tente ver com Ryuji ou Yusuke. Tá. Eu já não imaginava que não seria nada com você. Você disse que era só pra garotas, então. É. Eu vou atrás do arcade. Como Yusuke disse. Ele está usando umas palavras bem estranhas, então. What? Oh! Pera, não é por aqui? O que que o Yusuke falou? Eu li errado. Oh. Ah, ok. É no beco, perto do arcade. Então, é aqui, talvez. Esse daqui é o mendigo. Não? Espera, não tem nada aqui. Será que tem outro beco perto do. Ah, tem! Tem um bem em frente, na verdade. Mas também não parece ter nada. Oh. Olá. Fez algum progresso em encontrar o chefe? Bom,
As coisas estão indo bem. Você não precisa saber de nada, Makoto. É bom ouvir isso. Hey, vocês dois, tem algum tempo? Eu tenho um bom trabalho pra vocês. É bem fácil. Acho que pode chamar isso de um trabalho de entrega. Parece que nós temos que procurar muito no final. Vocês são estudantes, né? Não querem algo um pouco mais do que sua mesada? Com entrega você diz algum material suspeito? Você é uma garota engraçada. Então você não vai me responder. Então eu estava certa. Hã? Qual é a sua, afinal? Por que está me fazendo essas perguntas, hã? Ei, cara, se afasta da Makoto, é sério. Oh. Foi tudo uma piada. Por que eu iria querer trabalhar com vocês, crianças idiotas, afinal? Enfim, pra mim já chega. Até mais. Se você não quiser entrar em um acordo conosco, poderíamos ver o seu chefe, nós mesmos. Você vai mesmo dizer isso sabendo quem ele é? Sem chance de eu acreditar nisso. Bem, tô fora. Vocês já estão me irritando. Eu tenho quase certeza que ele faz parte da máfia que estamos atrás. Bom, nesse caso vamos atrás dele. Eu acho que precisaríamos de um pouco mais de provas para fazermos isso. Eu tentei enganá-lo para fazer ele dizer alguma coisa, mas ele se esquivou bem das minhas armadilhas. Falando nisso, obrigada por me defender. Eu estou indo agora. Esse chefe parece ser bem esperto. Ele deve ter ensinado bem os seus subordinados. Não me surpreende a polícia estar tendo dificuldades para capturá-lo. Enfim, você parece ter muita coragem. Você não deixou se intimidar por aquele vândalo. Embora ainda não tenhamos nenhuma nova informação. Vamos parar por aqui por hoje. Então, quer nos encontrar? Claro, por que não? Apesar de eu não ter nenhuma informação nova. Você acha que é seguro? Nós falamos com bastante pessoas, então tem a chance de estarmos sendo seguidos. Apenas para ser seguro, deveríamos evitar chamar qualquer tipo de atenção. O sol vai se pôr logo. Então deveríamos nos dispersar por hoje e juntarmos nossas informações amanhã. Por que não nos encontramos no karaokê amanhã? Nós podemos falar em privado e será barato depois da aula. Ah, isso deve ser o que eles chamam de Hustle Hour. Cara, é Muscle Hour! Espera, eu tô errado também? Alô? Happy Hour. Muscle Hour parece nojento. Enfim, vejo vocês no karaokê amanhã. Ah, por favor, todo mundo sabe que é Dark Hour. Oh! É um número desconhecido! Oh, espera, quem poderia estar falando comigo? Oh, shit! Dani, é Nijima, Makoto Nijima. Obrigado por mais cedo. Como você conseguiu meu número? Eu investiguei I'm por sorry. isso. Eu percebo que estou pedindo desculpas depois do que aconteceu, mas apenas não parecia certo. Não pedi desculpas pra você, All right, então. then. Bem, é isso. Tchau. What? Hey. Estava falando com uma garota. Eu ouvi a voz. Oh, yeah. Oh, falando nisso, uma garota ligou procurando por você por volta da tarde. Ela disse que era presidente da sua classe. Disse que tinha alguma coisa que pertencia a você. Ela parecia te conhecer, então eu dei seu número a ela. I see. Ela deve ter procurado pelo endereço do LeBlanc tentando entrar em contato com você. Essa Nijima é dura na queda. Ainda assim, ela te ligou apenas para pedir desculpas. Isso é um pouco estranho, mas talvez ela não seja tão mal, afinal de contas. Bom, eu acho que ela quer um pouco mais do que apenas pedir desculpas, Mona. No nível 9 do nosso Social Link, você verá o que ela quer. Opa, digo, vamos começar o nosso Social Link, quer dizer, continuar o nosso Conflict com Sakura. Não vamos conseguir o ponto de novo hoje, mas.
eu estou confiante que da próxima vez que fizermos isso, iremos avançar no nosso confronto com ele. Eu estou bem ansioso para isso. Thanks. Hi. Então nos encontramos de novo. Mas céus, que tempo nublado estamos tendo. Falando em nublado, não temos tido nenhum avanço no desenvolvimento da investigação dos Phantom Chiefs. Se eles vão tão longe usando calling cards para chamar atenção, eu duvido que o caso do Madrame tenha sido o último. Quem será o próximo alvo deles? O que você acha? Eu não faço a menor ideia. Eu não sei do que você está falando. Phantom Chiefs? Que é isso? Yes. Para ser sincero, nem eu. Eu não tenho material suficiente para fazer nenhum argumento concreto. Embora eu esteja positivo de que eles irão encontrar outra pessoa para atacar para chamar mais atenção. Oh, desculpe, eu me perdi na minha própria mente. Eu tenho que ficar por dentro de todas as atividades que eu tive devido ao que eu disse na televisão. Se você souber de algum rumor na escola, espero que possa me falar. Pode deixar a Cat. Eu com certeza vou falar de qualquer coisa que eu souber sobre os Phantom Chiefs pra você. Eu já disse como eu odeio como ele é extrovertido. Ah, for real? We didn't get anything? God, they suck. We're going nowhere with this. Hey, can't we ask Miss President to change it up? You mean change our target? Just gotta show our justice to satisfy her, right? There are tons of shitty adults in this world. It's not like it matters who we're going after. She says this is for the students, but I bet it's just so she can go brag about it on college apps. But that mafia is stealing money from kids. We can't just accept that. It doesn't matter who the target came from anymore. An's right. We want to give courage to the weak. Isn't this the perfect target to accomplish that goal? They really have no talent. Never thought it'd be this noisy if you weren't singing. Anyways, I'm sure we'll show to catch you up if we pull this off, but... That's exactly why we should do it. It all comes down to intel in the end. If we don't start finding tips on that front, we'll never get any further than this. There has to be someone who has what we need. That's right! What about that journalist? You mean the woman who was staking out Madarame's house? Oh yeah! I completely forgot about her! Didn't she give you her card? This is for a rather major publication. Think we can trust her? There's no other way. Okay, let's contact her. Oh, yes. Thank you. He says our time's up. Should we extend it? Happy hour's over, yeah? Come on, let's just go. How wasteful! Anyways, guess we just gotta wait for that journalist to email us back. Let us know ASAP when she responds. Got it? Hey.
Você tem voltado tarde. Espero que não esteja colocando o nariz onde não é chamado. O chefe tá esperto, como sempre. Mas é mais como se estivéssemos sendo arrastados pra esse tipo de coisa. Bem, temos uma mensagem. Uma mensagem da Kawakami. Eu não ligo de perder um pouco de dinheiro com ela hoje, por mais que eu não espere que iremos conseguir o cofre com ela. Eu fico feliz em perder 5 mil ienes para passar um pouco mais de tempo com ela aqui hoje. Mas eu vou ligar pelo telefone amarelo. Eu não sei, vira um hábito. Olá, Beck. Digo, Kawakami. Ah, coitada, você não tem muitos clientes enquanto está chovendo. Eu não sei qual é o problema deles. Não vai fazer muita diferença se você chegar aqui um pouco mais molhada. Quer dizer, porque você vai limpar o meu quarto e provavelmente vai ter que usar água e tudo mais. Então você vai ter que se molhar um pouco de qualquer jeito, né? Thank you for using our service. Makoto? Eu recebi uma ligação dessa escola hoje. Eles estavam perguntando se você fez alguma mudança em seu estilo de vida recentemente. Hã? Eu dei a resposta que fosse adequada, mas... tem algum problema acontecendo na escola? Não. Não é nada. Sinto muito em preocupá-la. Hey. Você tem voltado tarde para casa esses dias. Eu duvido que você faça coisa do tipo, mas tente evitar andar em Shibuya durante a noite. Eu ouvi algumas histórias de garotos desperdiçando suas vidas naquele lugar. Elas se envolvem em atos criminosos e são ameaçadas a trabalhar em estabelecimentos ilegais de sexo. Eu ouvi rumores sobre isso também. As pessoas estão falando disso na escola. Não são apenas rumores. Eu conheço alguns casos. Bem, não deve ser problema para você se preocupar. Apenas concentre-se em seus estudos por enquanto. Eles são imperdoáveis! E aí? Aquela repórter entrou em contato com você? Nós mandamos um e-mail para ela no outro dia. Está tão ansioso. Eu sei lá, eu tenho procurado por informação, mas eu não consegui encontrar nada. Nós temos 2 semanas sobrando, cara. Duh! Nós estamos apressados aqui. Para ser mais preciso, temos 10 dias. Nós não vamos ter muito tempo, mesmo que comecemos a operação logo depois da resposta dela. Parece que a batalha dessa vez vai ter que ser bem rápida. Nós devemos considerar que ela pode falhar em nos dar a informação que queremos. Hey, não fala isso! Eu só estou apenas dizendo quais são as possibilidades. Você não tá nervoso com isso? Nervosismo não irá nos ajudar numa situação como essa. Se essa fosse a solução para nosso problema, então eu iria entrar em pânico bem rápido. Uou, ele parece um filósofo falando assim. Eu acho que ele é só um idiota. Uou, calma, Ryuji, você tá com síndrome de jumping por acaso? Nijima, você não vai me ajudar? Você disse que manteria esse segredo, mas os rumores começaram a se espalhar. Espera, não foi você que vazou a informação, foi? Acalme-se, eles ainda estão atrás de você. Até aquele delinquente descobriu. Ele deve tentar me ameaçar também. Por que isso está acontecendo comigo? Eu não tenho condições de pagar. Eu encontrei algumas pistas do seu incidente. Eu só preciso que espere um pouco mais. Você vai mesmo me ajudar? Todo mundo está achando que você só está fazendo isso pela carta de recomendação. Isso não é verdade.
Meu objetivo é proteger os estudantes dessa escola. Então, por favor, apresse-se. Só temos que esperar uma mensagem agora. Vamos preparar nosso plano enquanto isso. Desculpe incomodá-lo enquanto você está esperando uma informação daquela jornalista. Entretanto, você se lembra daquele assunto sobre o grupo de assaltantes em Shibuya? Parece que quem postou sobre seu irmão naquele lugar é um aluno da minha escola. E então, depois de um pouco de insistência, eu consegui arrancar os detalhes dele. Boa, Yusuke! Você conseguiu o nome? Por favor, me diz que você conseguiu o nome. Ah, é verdade. Eu estava curiosa sobre isso. Você já tinha se esquecido, eu não tenho certeza. Não parece que ele tenha algo a ver com a máfia que estamos atrás. De fato, agora eu pude averiguar o nome de seu irmão. Boa, isso que ele conseguiu! É Kazuya Makigami. Ok. Cara, isso é insano como alguém envolvido nessa merda pode estar indo pra sua escola. Bom trabalho, Yusuke! E você ainda conseguiu o nome de quem estamos atrás. Isso foi super incrível! Tudo que temos que fazer agora é puni-lo no Mementos. Aquele bandido não chega aos pés de quão assustador é a máfia. Ele é só um cara normal, não é? Vamos mostrar pra ele do que os Phantom Thieves são feitos! Parece que é uma decisão unânime, então. Nós podemos discutir um pouco mais a fundo no esconderijo. Nós temos o nosso alvo. Também temos que lidar com a máfia. Então, certifique-se de cuidar do tempo, ok? Enfim, vamos nos encontrar no esconderijo quando estiver pronto. E conseguimos. Phantom Thieves versus Booger, blá blá blá. Eu não li o resto, mas... essa é a missão do Persona 5 Daybreakers. O OVA que teve de Persona 5. E aparentemente vamos poder continuar o nosso Confidence com Yusuke se quisermos. Pra ser sincero, eu não quero, sinto muito isso, que pelo menos não agora, eu tenho outros planos, na verdade, eles envolvem irmos para a estação. Então, eu não precisava ter feito isso, na verdade, eu fui burro. Na verdade, só queria um pouco mais de imersão e ir andando até lá, mas eu vou pro esconderijo, então, nós vamos nos encontrar no Mementos. Eu desisti, eu não quero mais imersão, vamos logo pra lá, eu não quero pegar a estação e tudo mais. Considerando que você nos chamou aqui, acredito que aquela jornalista tenha entrado em contato com você. Não, ainda não. Temos apenas 10 dias sobrando. O que faremos se ela não entrar em contato conosco? Não precisa ser pessimista. Se esperarmos, ela enviará o e-mail. Eu espero que esteja certo. Não. Deve chegar uma hora ou outra, como o Yusuke disse. Mas até lá, nós deveríamos lutar no Mementos. Não é uma má ideia. Se vocês estiverem indo, eu gostaria de acompanhá-los. E é exatamente pra lá que nós estamos indo. Mas nós temos que ver a nossa missão antes, para podermos ir pra lá de qualquer jeito. Enfim, temos informações novas no Mementos hoje. Aparentemente, os Phantom Thieves inspiraram um grupo de bandidos a roubarem lojas em Shibuya. Além disso, parece que o líder deles abusa fisicamente do seu irmão mais novo. Nós não podemos deixar essas pessoas andando por aí manchando o nome dos Phantom Thieves. I agree. Eu devo concordar. Ainda mais se fomos pedido por ajuda. Vamos dar um fim a essa loucura. Eu também tô nessa. Nós precisamos mudar o coração deles. Não, você não, Anno, mas enfim. Vamos nessa, pessoal. Essa é a missão. Do OVA, ou do anime, de Persona 5. Eu espero que vocês não se desapontem, mas não vai ser nem de longe parecido com o anime. Nós não vamos fazer uma armadilha para o LeBlanc ou coisa do tipo. Vamos apenas mudar o coração de um cara. Indo atrás dele, batalhando com ele. Vamos nessa, Ryuji. Mas antes, eu tenho que mudar a roupa da Anne pro uniforme. Que me pediram em episódios atrás. E agora sim, temos a imersão total dos Phantom Thieves. Mas antes eu preciso vir na Veltron. Fazer umas fusões e outras coisas. Então, eu vejo vocês em breve. Hum?
Oh! Essa deve ser a Shiera do Kazuya Makigami. Ele parece tão mal. Ele faz parte da aliança de bandidos que assaltam restaurantes e usou violência contra seu irmão. Nós temos que dar um jeito nisso. Vamos falar com ele. Por que a Eno falou alguma coisa? Digo, ela nem tá aqui, mas... Eu? Eu estou por trás da aliança de bandidos? É, você está certo. Eu convenci os meus amigos a pegarem um trabalho de meio período para mim. Mas não sou eu que estou errado. Tentando arranjar desculpas agora? Você deveria sentir vergonha de si mesmo. Não, eu só queria dizer que eu queria me divertir um pouco. Mas aqueles idiotas ficaram muito escrotos. E agora, eu que estou em apuros, droga! Porque as coisas ruins sempre acontecem comigo! Coisas ruins? Do que você está falando? É, desde que eu era criança, escola, sociedade, todo mundo me tratava como lixo. O meu irmãozinho, ele era inteligente. Era o favorito dos meus pais. Eles não podiam se importar menos comigo. Como poderiam esperar que eu vivesse uma vida normal? Eu estou me rebelando contra essa sociedade de merda. Você acha que violência e crime é rebelião? Não seja estúpido. O que você disse? Vocês são bandidos também. Não pense que são melhores do que eu, seus idiotas. Sumam daqui. Que olhar de superioridade! Irei acabar com vocês! Ok, ele agora vai invocar duas Shadows, que na verdade são mais problemáticas do que a própria Shadow do Makigami. Então, eu não vou poder me dar ao luxo de usar skills de alvo. Eu deveria contar com usar skills em área e derrotar aquelas Shadows e... talvez manter o Makigami vivo para matar ele sozinho. Seria ideal se eu pudesse matar ele antes das outras Shadows. Mas não vai dar para fazermos isso, então... eu vou ter que buffar o Yusuke. Mas ele será o próximo nesse round ao atacar, então eu vou contar com um pouco de dano do Steel Strike. Na verdade, antes eu deveria tentar derrubar... ok, eu não tava conseguindo dar da última vez. Eu não quero ter problemas com esse cara, ele tem skills de Curse e também tem Spirit Drain. Agora, o Steel Strike não deu muito dano nos outros dois. Na verdade, nem na própria Shadow Makigami. O Mono também, ele não vai ter muito dano. Eu vou ter que contar com o dano do Joker. Talvez com o Matter eu consiga. Shit, aguente firme! Aguente firme, esse rampage! Caramba! Quase que eu e Mona damos adeus nessa batalha. Ah, fuck, ele vai usar o Spirit Drain em nós. Só temos mais 20 de SP, isso não é bom. Embora eu não espere usar muitos golpes com o Joker, vamos ver se o Swift Strike fará alguma coisa. Eu tô com o Tarukaja. Ok, eu errei dois. Mas conseguiu. Perfeito! Vamos conseguir o crítico e derrubar todos eles. Ótimo, Mona! Isso, na verdade, vai mudar muito o mundo dessa batalha. Com dois mísseis que demos, eu não estava esperando que ganharíamos alguma coisa nessa batalha. Na verdade, eu fiquei um pouco preocupado de perdermos. Mas agora, a Shadow Makigami está sem nada de vida, praticamente. Eu não preciso me preocupar mais tanto, mas... ainda assim, a vida do Joker não está muito boa. Eu não quero arriscar. Eu provavelmente teria que usar algum item. Ok. Ai, esse item é ótimo, para dizer de HP, mas... ele também é bem único. Eu vou ter que usar, eu não quero arriscar. Perder agora seria... jogar uma oportunidade muito fora. Vicious Strike! Ok, conseguimos o crítico, significa que... talvez a gente vai derrotar essa Shadow agora. Vamos! Por favor, acerte o Yusuke! Maravilha! Isso significa que nós... nós vencemos demais. Perdemos um item muito bom, curando o Joker. Enfim... melhor prevenir do que remediar, né? Ainda assim... ele aprendeu o Mi Patrol. E a próxima é o Diarama. Finalmente o Mono vai ter uma cor decente. Quem são vocês fantasmas, afinal? Isso... é impossível. Eu já entendi. O meu irmão deve ter chamado vocês. Certo. Agora pense no que você fez, Makagami. Você só percebeu isso agora. Espera. Você já sabia do que o seu irmão sentia? Ele fez isso por mim. Essa é a chave para o baú no meu quarto. Dê para o meu irmão. Vocês são supostos de ser os bandidos do bem, né? O quê? Por que deveriam fazer alguma coisa dessas pra... tem alguma coisa que quer dizer a ele? Bem... queime o que tem dentro ou jogue fora, eu acho.
Aí está! Ok, pegamos a chave. E o que faremos com esse tesouro? Nós poderíamos entregar pro irmão dele, mas nós somos fetutivos, poderíamos usar, né? O que? Usar? Nós não podemos entrar, invadir a casa de um estranho e abrir o baú dele. Vamos apenas entregar ao seu irmão. O que faremos? Eu posso dar a ele, já que estudamos na mesma escola. Não, eu vou apenas me infiltrar na casa dele. Acho que é o melhor jeito. Eu espero que tudo se resolva. De qualquer forma, eu acho que foi missão cumprida. Ok. E, bom... Phantom Chiefs, vamos nessa! Como eu disse, não tinha muito a ver com a missão do Daybreakers, não era nada demais, na verdade, né? Só uma batalha comum como as outras. Mas tá aí. Foi o mesmo carinha, a mesma Shadow. E agora, bem, acho que podemos dar um fim ao dia de hoje. Uma mensagem da jornalista! O Crossbar. Isso é daquela jornalista, certo? Ela quer te encontrar lá agora? Parece que esse cruzamento fica em Shinjuku. Um encontro em Shinjuku. Eu não conheço. Como que é Shinjuku? Deixa-me ver. Para botar em poucas palavras, eu diria que é um distrito de vida noturna adulta. Você deveria mandar uma mensagem para todo mundo para dizer no que você está se metendo. Shinjuku de noite, hã? Isso parece um tanto quanto perigoso. Onde deveríamos nos encontrar? Fica pra trás, hein? Será mais fácil se poucos de nós formos pra lá. Ryuji, eu lamento. Eu não tenho dinheiro para pegar o trem até lá. Então, você fica na lista de espera também. Será eu e o Jack, ok? Beleza, eu confio no Ryuji pra essas coisas. Se o Jack está indo, então acho que não precisamos nos preocupar. Eu vou deixar isso com vocês, então. Bem, eu acho que é isso. Vamos pra Shibuya. Tome cuidado, vocês dois. Eu guardarei dinheiro para situações como essa no futuro. O Yusuke é todo quebrado, né, mano? Espera! Você está indo com o uniforme da escola? Seria ruim se você se destacasse. Você deveria se trocar antes. Ok. E depois de receber um esporro do Mona, vamos nos encontrar com o Ryuji aqui em Shibuya. Você ainda tá no seu uniforme? Hã? Eu não tive escolha. Eu não tive tempo para ir pra casa. As pessoas não vão notar de qualquer jeito se eu tiver com essa roupa por cima. Eu acho que é verdade. Eu não acho na verdade, mas enfim. Vocês são idiotas. Eu estou dizendo agora, então eu não serei culpado se vocês forem pegos pelos guardas. Não se preocupa com isso. Aquele lugar não é diferente de Shibuya. Vamos, eu irei te guiar. Se estivermos indo para Shinjuku, então deveremos passar no JL. Eu não sei o que é JL. Apenas vamos sair desse prédio e viramos à direita. Devemos estar lá na parada de tickets. É. Vai ficar tudo bem mesmo. Eu não sei, Mona. Eu não sei nem o que é JL. Seria Journalist? Cadeia? Ryuji, me responde! Ok, estamos aqui. E, por favor, Ryuji, me diga... Ah, ok. Estamos na estação. Eu que tenho que guiar. Eu provavelmente vou me perder, então eu vou poupar vocês disso. É, eu disse que eu ia me perder um pouco, mas eu finalmente achei. É aqui. Então, agora nós vamos para Shinjuku, aparentemente. Open bar... Dá pra ver que é um lugar de vida noturna, mas eu finalmente estou indo pra esse lugar. Eu vi as imagens dessa cidade, eu não sabia, não fazia a menor ideia de onde era. Mas agora eu tô bem animado pra andar por lá. Então, eu vejo vocês. Na cidade noturna dos adultos. Também conhecido como Shinjuku. Enfim, vamos pegar a trem até lá. Uou, até de noite esse lugar é brilhante pra cacete. Bem, eu acho que aí é Shinjuku pra você. Para de olhar muito, vocês parecem turistas. Eu só tava tentando encontrar o lugar que estamos atrás. O Crossbar é bem ali na frente. Tenho certeza que chegaremos lá se seguirmos em frente. E finalmente, estamos em Shinjuku.